E aí, pessoal, beleza? Aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. No vídeo de hoje, vamos falar do baralho de tarô do Cult. Beleza, vamos para o unboxing aqui. Vamos abrir essa caixinha. Baralho de tarô Cult, certo? Vou focar aqui. Baralho de tarô Cult, Gigante Perdida. É composto de 68 cartas ricas de simbolismo e projetadas especificamente para a mitologia de Cult. O baralho é utilizado pelo mestre do jogo por meio de leituras para criar tramas, antagonistas, locações e aliados para planejar uma campanha. Pode também ser usado durante o jogo quando introduzir no calor do momento novos lugares e personagens. O baralho de tarô é recomendado para uso no cenário do Tarot Ticum, em latim, né? Tarocicum, do livro Tarocicum e outros contos, certo? Esse Tarocicum, ou Taroticum, né? O certo é Tarocicum, né? No latim. Então, é um suplemento que foi lançado, saiu no financiamento coletivo, certo? A arte do Axel Torvenius. Então, vamos lá, vamos abrir aqui para mostrar. Bem, quanto às regras do tarô, no site da Bureau tem as regras como usar, né? Mas tem aqui, ó. Aqui é só um. Meio que. Propaganda, Cult. Que bonitinho. Tudo do Cult, cara, é lindo, lindo, lindo. Depois eu vou mostrar o livro. Aqui, ó. Os arcontes. Os Anjos da Morte, que são as cartas, né? Isso aqui, não sei o que é. E aqui, ó, as cartas. Passando aqui. Porque as cartas são lindas. Eu sou muito fã do tarô. São lindas assim, são muito bem produzidas, né? Tem as ilustrações aqui. São bem no clima do jogo, né? Coisa bem... meio sobrenatural, terror, horror, essas coisas aí. Mas é muito bem feito. Muito bem feito. Tudo muito bem feito. Depois a gente vai mostrar em outro vídeo o livro em si do Cult. Mas enfim, eu tô procurando aqui as regras. Eu acho que só vai ter lá no site, no PDF. Tem um PDF no site da Bureau. A gente vai botar o link na descrição que tem as regras. Bem explicadinho como usar o tarô para você fazer aventura, personagem, trama, usar na hora do jogo. Os fundos são diferentes também, ó. Ah, não tinha visto não. Ó, que legal. É bonito. Sabe que era tudo com aquele logo do Cult. É bonito. Legal. Eu não vou explicar assim detalhadamente como é que funciona, mas basicamente eu vou dar uma demonstração. Primeiro você embaralha as cartas. Eu não vou embaralhar não, para não perder tempo. Mas você embaralha as cartas e tira elas assim, ó. Vamos lá. Vamos tirar aqui. Eu tô me lembrando, certo? Faz aqui. Quase como você tira tarô normal. Eu gosto de tarô. Tem um meu aqui também. Então você tira, se não me falha a memória, tem que lembrar. Você puxa primeiro a carta daqui do centro. Aí você... Lá tem dizendo, no manual de regras, o que é que isso aqui vai representar, né? E também tem o nome da carta, o que ela representa e tudo mais. Mas dependendo, digamos, eu queria fazer um personagem. Isso aqui vai dizer um aspecto do personagem. Aí depois eu puxo aqui, se não me falha a memória, viu? Da esquerda. Aí puxo o de cima. Cada um vai representar um aspecto daquilo que eu quero tirar aqui no tarô. Depois o de baixo e por último o da direita. Certo? Funciona mais ou menos assim. E cada um vai representar um aspecto e cada carta representa
o seu próprio simbolismo que é explicado no manual, certo? Mas aqui assim, gente, é só para mostrar. Essas cartas de tarô, elas, você pode ver, ó, elas não são grossas, ela não é fosca, né, brilhante e tudo, mas elas não são grossas, são fininhas. E para usar elas assim, sem uma proteção, elas vão estragar. Ela é recomendável, eu acho que é mais recomendável usar elas quando você estiver planejando a aventura, montando a aventura e tudo mais. A gente vai fazer um vídeo sobre isso depois, né? Como é que, como a gente vai, pode usar essas cartas para outras, para outros tipos de jogos. Mas o tarô, enfim, cartas para você fazer planejamento de outros jogos. Mas assim, como eu falei, a carta é molinha, né? Você vai usar isso aqui basicamente no antes do jogo, né? Quando você estiver preparando. Mas você pode usar também durante o jogo. Mas você vai utilizando, a carta vai puxando, tal, que você viu, você tem uma certa dificuldade para puxar aqui da mesa, ela vai estragando. Tem um objetozinho, eu vou mostrar para vocês, que se chama sleeve, né? É, até o KF mencionou em um vídeo anterior a respeito desses sleeves. Eu não vou ter à mão um aqui do tamanho dessas cartas do culto, mas os sleeves são protetores de cartas, né? São plásticozinhos, certo? Aqui, ó, por exemplo, esse aqui, que você, ó, plásticozinhos que você abre aqui e coloca a sua cartinha dentro. Ele é um plástico fininho, você coloca aqui a carta, enfia lá dentro e fica mais fácil para você tanto fazer o embaralhamento, né? Fica protegido de molhar, riscar, enfim, e as bordas também ficam protegidas, né, da carta. Então você tem o seu investimento na sua cartinha por muito mais tempo, certo? Basicamente é isto aí. Ó, acabei achando aqui, ó, do tamanho. Tem essa aqui da dessa empresa, né, Impulvidos, mas a Buro também vende os sleeves, né? Que aí você, como eu mostrei, ó, aí fica legal porque eu vou mostrar aqui na ao vivo, ao vivaço para vocês. Bota aqui, ó, fica a cartinha bem protegida, bem acondicionada. Meio brilhante assim, ó, aí fica bem protegida, certo? No site da Buro, na loja da Buro também tem, da marca deles, né, esses sleeves também. Deixa eu botar link, e vou botar link também na descrição do vídeo para outras marcas aí, caso você queira preferir. Você comprando por lá nos dá uma boa força. Muito bem, se você viu, né, o vídeo lá, essa parte do vídeo a gente abrindo o tarô, o baralho, enfim, mostrando para vocês. Mas assim, você me pergunta, Vinícius, é algo que eu necessariamente tenho que comprar? Eu vou dizer, vou ser bem sincero, não. Não é a coisa mais necessária para você jogar cult. Você não precisa desse baralho aqui, esse deck de tarô. Você pode usar outro tarô. É porque eu realmente gosto do tarô. Eu realmente gosto. Ele é legal para você fazer as aventuras. Eu tenho o meu tarô de Marcelo. Eu uso. Uso para fazer aventura, para fazer personagens. Uso no meio da aventura, para quando eu tô com dúvida no que fazer, certo? Tem um métodozinho de como você fazer isso, que, como eu falei, no, para o cult especificamente, as regras estão no PDF que a Buro disponibilizou. O PDF não é muito amigável para você imprimir, certo? Eu acho que isso aí eles deviam poder ter pensado nisso. Ou ter lançado folhetinho, né, junto com o deck do tarô. Não veio folheto, uma cartazinha só com as regras. Ou então ter colocado uma versão mais amigável com quem vai imprimir. Eu, por exemplo, eu vou fazer o seguinte. Eu vou imprimir essa versão. Não vou imprimir aqui em casa. Eu vou mandar para uma gráfica imprimir. Junto com o Black Madonna, que eu tenho PDF, que tem na Dungeonist, link aqui na descrição, que é uma campanha do cult. Então vou imprimir, mandar imprimir tudo junto, né, para não gastar tinta da impressora aqui de casa. Mas enfim, como eu vinha falando, não é a coisa mais necessária. É bonito, é legal, facilita, né, na questão da montagem da aventura, montagem de personagens, tramas,
NPCs, itens, várias coisas, locais. Ajuda, ajuda muito. Mas você tem as aventuras. Eu falei Black Madonna, no próprio livro, no final do livro, tem cenários que você pode utilizar. Enfim, você pode usar a inspiração. A gente tem um vídeo que fala a respeito de como usar, aproveitar aventuras prontas de RPG para você criar suas próprias, tem aqui no card. Mas assim, não vejo como a coisa mais útil, mais necessária, mais primordial para você jogar Cult, certo? Ou para você montar a sua aventura do Cult. Eu acho que tem materiais mais interessantes, né, que você pode adquirir na frente. Isso aqui você deixa para ser o último material, né? Eu comprei na frente porque realmente eu sou doido por tarô. Então, vi a oportunidade e comprei. Mas ele não é barato também, certo? Ele é R$129 e vai ser algo extremamente restrito para você jogar RPG, né? Vai ser legal, assim, para você botar na mesa, para um jogo e tal, daquele clima mais místico e tudo mais. Mas você não vai, com as ilustrações que tem aqui, você não vai puxar um carta para alguém usando essas ilustrações aqui, né? Você vai matar o sujeito do coração. Mas você vai ver desgraça na vida da pessoa. Mas assim, ele vai ser restrito, muito restrito. E pelo preço, que é R$129, na loja da Burô, você pode, de repente, achar mais barato uma promoção na Amazon ou em alguma outra loja. Mas é caro, é caro. Tem itens que são mais baratos e mais úteis para o jogo, como por exemplo o escudo e o baralho de referência que o KF vai mostrar num vídeo mais para frente. Mas assim, Vinícius, você não recomenda? Fala, ó, recomendo, até recomendo, mas que seja a sua última aquisição do Cult, né? Porque assim, tem outras coisas muito mais interessantes, como eu falei, o escudo, o baralho de referência, o próprio Black Madonna que tem em PDF e eventualmente algum outro item que venha a ser lançado, certo? O financiamento coletivo teve muita coisa que foi financiada, sei lá, de repente alguma coisa que não está disponível agora esteja disponível mais para o futuro, mas eu não recomendo você comprar de cara o tarô, certo? Compra o escudo, compra as outras coisas que são mais legais, são mais interessantes. O tarô você compra por último, deixa por último. Embora que, como eu falei, o tarô ele vai servir não só para o Cult. Você vai poder usar em outros jogos de RPG, certo? Mas é só como mais um método de criação das coisas do que como algo que é necessário, obrigatório você usar, certo? De fato não é. Então assim, a minha recomendação é, se você não puder comprar tudo, você não participou do financiamento Cult, você comprou só o básico, ou então você está comprando, compra primeiro o básico, que é legal, tem um vídeo do KF, a gente já botou aqui nos cards, que fala como é o Cult, explica, a gente vai fazer outros vídeos mostrando, tá? O Cult tem no nosso próprio Instagram, a gente já mostrou, né, lá, algumas coisinhas. Compra o escudo, compra o baralho de referência, compra o Black Madonna, que eu acompanhei, muito legal. Compra essas coisas, o que mais for sair, depois você compra esse deck, certo? Mas é isso. Eu comprei porque eu sou doido mesmo por tarô. Eu gosto. E gosto de carta, gosto desses props em mesa e tudo. Gosto de dar o clima pro jogo. Não espere! Liga já. Mas não é a coisa mais necessária, mais útil no momento, assim, para você jogar, certo? Eu espero que esse vídeo tenha ajudado você em alguma coisa, certo? Se ajudou, dá aquele joinha. Se você não é assinante do canal, quer assinar o canal, assina o canal, que a gente sempre tem vídeo aqui de resenha, de dicas, de informações, muita coisa. Siga-nos nas nossas redes sociais que estão passando aqui embaixo, que também a gente tem muita coisa legal por lá. E compartilha esse vídeo com teu coleguinha, né, que de repente tá com dúvida a respeito de comprar, não comprar e tal, se é legal, se não é, manda isso aí pra ele, beleza? Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.